13. Veio Gate, Guilherme Parada, Lascarino de Mulhaé, Minas Gerais, Alisson Pereira de Andrade, Adélic, Galvini, Jalino, Americana com Igor Amaral, Votorantim, Antico, Murilo Medeiros, Macaé, Rio de Janeiro, Cristina, Zandela, Eduardo Claro, vai SPX e Eduardo Pedro de Americana, e vem Perdões e vem ali pra cá de novo, deixa tomar um bolo de Guilherme Paradelas. Vem Guilherme Paradelas, Carneiro, entrada São Alisson Pereira. Guilherme Paradelas, Carneiro de Mulher, Minas Gerais, entrada do Chico, o primeiro colocado, entrada do Chico, por baixo, vai pra tomada de curva, reta final.